pessoal, essa é mais uma edição do programa dos Mestres Sonoros do blog mestressonoros.blogspot.com.br. E hoje eu vou falar sobre um grandíssimo nome da trilha sonora de cinema, que ficou mundialmente conhecido tanto no cinema quanto na TV, vocês vão ver o porquê, que é o Jerry Goldsmith. Confere aí. Renomado compositor de trilhas sonoras de cinema e TV, Gerald King Goldsmith nasceu em Los Angeles no dia 10 de fevereiro de 1929. É conhecido como um dos compositores mais famosos do cinema, de fantasia, ficção científica e horror, assim como John Williams e Danny Elfman. Começou a tocar piano aos 6 anos de idade e estudou composição e teorias da música na adolescência. Quando ingressou na University of Southern California, teve cursos com o compositor Miklos Rosa, que fez a trilha sonora do filme Spellbound, de Alfred Hitchcock e do clássico Ben-Hur. Foi Rosa que incentivou Goldsmith a desenvolver trilhas sonoras de cinema. Começou a trabalhar na rádio CBS na década de 50. Compondo trilhas de programas como Romance e CBS Radio Workshop. Em 1960, migrou para a TV, onde compôs trilhas para o seriado do The Twilight Zone Thriller, apresentado por Boris Karloff, e a série The Man from U.N.C.L.E. Ainda na TV, participou da trilha sonora de dois seriados do universo de Jornada nas Estrelas, Star Trek The Next Generation e Star Trek Voyager. Entrou no cinema também nos anos 60 e recebeu sua primeira indicação ao Oscar em 1963, pelo filme Freud. Goldsmith trabalhou em filmes de diversos gêneros, sempre inovando seu estilo musical. Nos anos 60 e 70, seus trabalhos mais notáveis foram em O Planeta dos Macacos, Patton, Chinatown, A Profecia, que lhe rendeu um Oscar, e Alien. Nos anos 80 e 90, Jerry Goldsmith compôs importantes trilhas também, como Rambo, Gremlins, Poltergeist, The Twilight Zone, Mulan e A Múmia. Sua última trilha foi para o filme Looney Tunes, De Volta à Ação, de 2003. Jerry Goldsmith faleceu em 2004, deixando um grande legado para a música de cinema. Ao todo, o músico foi indicado a 17 Oscars. Bom, pessoal, sem mais delongas, até porque meu tempo é curto aqui, vamos ao Top 5 Jerry Goldsmith. E, em quinto lugar, eu destaco a trilha do filme Babylon. Ou, vocês querem falar, né? Babylon. Eu falo Babylon porque... Enfim, uma trilha simples, porém genial. O filme é genial, né? Ótimo. E você escuta o filme, você escuta a trilha e você consegue lembrar logo de que? Prisão. Porque o Goldsmith, ele conseguiu, né, captar muito, muito bem assim, a essência do filme e tal. Foi indicado até o Oscar de melhor trilha sonora em 1974. E foi de 73. Em quarto lugar, a música que me fez borrar as calças quando eu era pequeno, até porque é um pouquinho sinistra, né? Tema. Dizem até que é amaldiçoado. Enfim, o filme é amaldiçoado, né? Lógico. Mas, enfim, é a trilha do clássico Poltergeist. Foi, mano. Parei de ouvir essa música. Enfim, o Jerry Goldsmith, ele foi indicado também ao Oscar, né? por essa trilha, merecidamente, porque é uma das trilhas mais lindas dele. Realmente, a música pode ser endemoniada, o diabo que for, mas a música é linda e merece ser escutada. Eu não digo que merece ser escutada, mas enfim, você deve escutar a música, porque é um trabalho genial dele. Uma música
ao mesmo tempo sinistra, ao mesmo tempo triste, né? Assim, né? Emocionante. Até porque o filme é um pouco triste, né? Assim, é... foi indicada também ao Saturn Awards de, em 1983. Pra mim, assim, na minha opinião, é a segunda melhor trilha de filmes de terror todos os tempos. Tá bom, não é a segunda não, é a terceira. Até porque, bom, a segunda eu vou falar aqui depois. E a primeira, bom, a primeira é do Exorcista, vai. Beleza. E, enfim, terceira posição. Terceira posição, pra mim, vai para o clássico Star Trek The Motion Picture, que foi o filme que, segundo críticos, segundo fãs também, o Jerry Goldsmith mostrou seu verdadeiro potencial, assim. O pessoal acha que é assim, né, a melhor trilha é dele. E realmente é uma trilha deveras épica. Ele, segundo ele, ele até se baseou na trilha de Star Wars, de John Williams, de 1977, para criar esse tema épico de Star Trek. Segundo ele também, né, a justificativa para isso foi que, para ele, o espaço é como assim, um velho oeste. E precisa de uma exploração assim, sonora, apesar do espaço não ter som, né, mas enfim. Precisava, o filme precisava dessa trilha assim, estilo romântico, nem Star Wars também. E claramente você escuta a trilha do filme Star Wars, Star Trek, The Motion Picture, e você se depara com um estilo bem romântico dele, do Jerry Goldsmith. E ele fez a trilha em um período de 10 a 4 meses, de 1970 e... Foi entre 1978 e 1979. E na época foi lançado, né, em LP também, junto com o filme no cinema. E foi o LP de trilha de Jerry Goldsmith mais vendido todos os tempos. E realmente a trilha é fantástica. É fantástica. Ele praticamente criou um novo tema para a saga, para o universo, né, Star Trek. E ele não só fez a trilha do Star Trek The Motion Picture de 1979, como ele também retornou no Star Trek V The Final no Frontier de 1986, ele foi recontratado pelo William Shatner, que depois de muito tempo, né, assim, não foi de 86, foi de 89. E ele fez também o do Star Trek The First Contact de 1996, Star Trek Insurrection, de 1998, e Star Trek Nemesis, de 2002. A trilha de Star Trek, Motion Picture, foi indicada ao Oscar, ao Globo de Ouro e ao Saturn Awards também, em 1980. Ah, e o filme também tem, né, uma participação, né, especial da a trilha sonora do Alexander Courage, o cara que criou a trilha original do seriado Star Trek. Em segundo lugar, vem a trilha que lhe deu o único Oscar, né, na vida dele. Não sei por que danado o cara ganhou só um Oscar. Ele foi indicado a 17 Oscars na vida inteira. O cara é um gênio, só ganhou um. E foi o filme A Profecia, clássico de 1976, de Richard Donner. Dizem que o filme é amaldiçoado também, né? Mas enfim, isso não vem a causa agora. E, enfim, a trilha da... A trilha da Profecia, que pra mim é a segunda maior trilha sonora de terror todos os tempos, ela... O que eu posso dizer, velho? Ela consegue causar um desconforto em quem assiste o filme. Porque ela é tensa. Mas não tensa assim pra dar medo. Ela praticamente toca você, ela toca a sua própria, assim, né, a sua religiosidade, eu acho. Porque
porque o, o Goldsmith, ele ficou, né, encarregado por todo, assim, o processo criativo da, da trilha. Ele não teve apoio do, Donner, ou então dos produtores do, do filme, nada. Ele criou a trilha praticamente sozinho, após ver apenas algumas cenas do filme, né, e saber do, do roteiro. Ele escolheu, assim, uma trilha mais, assim, composta por cânticos, assim, né, grego, coreanos, um tom mais gótico, assim, parece uma música de igreja e tal. Uma música litúrgica, e com temas, né, cantados em latim. Entre eles está a música Ave Satani, que foi indicada até o Oscar de melhor canção original. E é em latim, e a letra é bem tensa. Sangue nós bebemos, o corpo nós comemos, eleve-se ao corpo de Satanás, ave. Nossa. É bem tenso, mas a trilha do filme é genial e ganhou o Oscar de melhor trilha sonora merecidamente, porque é uma coisa que você... É fantástica. E uma das cenas em que a música se destaca muito, assim, e fica muito boa, assim, de aí. Até por causa da, assim, né, a atmosfera da cena, coisa bem intensa, é a morte do Padre Brennan. Primeiríssimo lugar, bom, eu acho que jamais que a crítica vai achar essa trilha a melhor do, Harry Goldsmith, mas, bom, velho, pra mim, na minha, né, assim, por opinião, é a melhor, porque é uma trilha que marcou minha infância, velho, é a de Reminisce. Cara, quem nunca se animou com a trilha desse clássico da Sessão da Tarde? Você escuta, você associa a esses monstrinhos estranhos, assim. E você associa também aos anos 80, claro, né? A música é um hino dos 80, é um hino da Sessão da Tarde também. É um hino da infância de quem viveu nos anos 80 e nos anos 90 também. A trilha se assemelha muito àquele, às trilhas sonoras de filme B dos anos, dos anos 50, ou então de próprios desenhos, né? Assim, dos anos 60, tipo de Looney Tunes, desenhos do Chuck Jones. A trilha ganhou, inclusive, o Saturn Awards, melhor trilha sonora, em 1985, filme de 84. E o Jerry Goldsmith também participou da trilha do segundo, de 1990.
E é tão bom quanto um, só que o primeiro é o clássico. E eu vou deixar aqui uma menção honrosa para o clássico Planeta dos Macacos, de 1967. Que foi inclusive também indicado ao Oscar em 1968, de melhor trilha. E uma música bem, assim, né, primitiva, assim, né, bem estilo 60 também. Sem definição científica, se assemelha às trilhas da série The Twilight Zone, da qual o Goldsmith também fez algumas trilhas. Enfim, pessoal, é isso. Espero que tenham gostado. Jerry Goldsmith, um dos maiores nomes da trilha sonora do cinema.